The secret side of me, I never let you see. I keep a cage, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I'm gonna lose control, it's something radical. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. Tá? Quem que você pensa que é pra ficar fazendo palhaçada? Pra ficar falando bosta? Isso só piora as coisas. Cara, eu sou o cara que vai te humilhar na teia. Vou acabar com a sua raça. Você também não piora as coisas, pai. Você acha que você vai conseguir alguma coisa humilhando eu, falando bosta da Priscila? Você acha? Você acha? Você é bem nisso? Você acredita que ela quer liga pra mim? Eu não acredito, eu posso não. Você acredita que ela... Cara, cala sua boca. Não se mexe. Cara, eu... Você quer ter uma luta na tables, quer ter luta, quer, mas você não tem responsabilidade. Você fala da Priscila. Pra mim, isso não é nada, tá? Acabou? Realmente acredito que ela tem você, que ela vai um dia pensar em você. Ela nem sequer se importa com você, ela não se importa com você mais. Bom, Marcos. Vai ser sempre uma pessoa boa, nunca vai fazer nada de errado, sempre vai gostar dela. Eu sei quem você realmente é. Você tem ódio no seu coração. Você tem que colocar esse ódio pra fora. Assim você vai alcançar o seu potencial máximo. Eu libertei o meu ódio. Me tornei muito mais forte. Você também pode fazer isso. Você fala de ódio como se fosse a coisa mais normal do mundo pra você. Eu não tenho ódio. Eu tenho esperança. Algo que você não tem e nunca vai ter. Se eu tô aqui agora, é porque eu me lembro de quando nós éramos crianças. Você se lembra? Você era meu amigo? O que aconteceu com o Paulo, que era meu melhor amigo? O que aconteceu com o cara que sempre me ajudou? Desde que você começou a ficar viciado nessas coisas de ódio, só porque não conseguiu realizar um sonho seu, quer dizer que você tem que carregar isso em cima de mim? Cala a boca. Não importa o que você pensa. Não importa o que você nem precisa pensar. Ele é uma vaca!
Chega essa bosta! Vai, sai daqui, vai! Sai daqui, cara. Sai daqui, não tem as coisas não, vai.